Alô, Manucho. Eu te liguei para te dizer que minhas mensagens acabaram e até não pude te responder esta última mensagem. Se não estás a me mentir, por que tu não me ligaste com isto? Eu não tenho saldo. E estás a falar com quem então? Sim, Manucho. Eu acabei de fazer um adianta. Por que tu não fizeste isto antes? Mas, Manucho, você não me pediste para me te ligar. Ok, tá fixe. Faz favor então, envia só o número, Alô? Alô? Se me desligou o telefone na cara? Brincadeira, isso. Olha, Manucho, vou vir aqui para te dizer que o meu adianta só acabou. E as minhas missões também terminaram. Só para você não pensar que eu estava a te mentir. Então eu cheguei até aqui. Você, mesmo assim, saíste da tua casa, pagaste 3 táxis para chegar aqui e me falar só isso. Custava a compração? Custava fazer chamada? Olha, eu estou sem carga. Sem carga? Minha carga acabou. Ficaste sem carga? Sem carga. Sem carga? Tá bem. Sem carga. Sem carga. Olha, vou te ligar mais tarde, já? Já, o meu telefone está sem carga. Sem carga. Você está pensando que eu estou a te mentir, Manucho? Sem carga. Deve ver o cara de mentiroso, né? Sem carga. Agora veja quantos palitinhos de percentagem tem aqui. Sem carga. Olha, só tem 3 palitinhos de carga. Sem carga. Você também. Você anda a pensar que eu sou muito mentiroso. Ué! Sem carga.